Fala mais pra cá, Su. E aí, calma, pouco mais falar, pô. Valeu. Certinho. Faz uma pose bonita pra tirar o pitch daqui a pouco. Boa. Bota a mão pra cima, todo mundo que ama a batalha do metrô. Vem pra cá, mas só se tem uma batalha do metrô, você vai botar a mão pra cima. Vai. Ei, ei, geral tá rendido, geral tá rendido. Bota a mão pra cima que esse beat é de bandido. Geral tá rendido, geral tá rendido. Bota a mão pra cima que esse beat é de bandido. Primeiro, uou, uou, uou. Você é caralho, Pedro caralho, Pedro caralho, bobo, bobo. Não vim pra tremer, não vim pra tremer. Faço freestyle, cê tá ligado, né parceiro? É o proceder, só que eu faço ação. Vim pra fazer o rap pra honrar os menor na minha quebrada que tão jogando no chão. Jogando aquela bola lá no futebol, no asfalto, tá ligado? Eu que vou falando. Onde passa que o menor jogador foi brilhar no campo. Vendo que o bagulho é louco, entende, só que é muita treta. Cê sabe, Alencap, que Roberto Carlos, eu tô pulando as barreiras. Eu vim pra rimar, agora cê que tá com receio. Cê falou de tremer porque o coração fala, ou até no receio, posso até ter me atrapalhado, mas agora não é o recreio. A boca fala justamente do que o coração aqui tá cheio. Então, cê falou do asfalto, do assalto, coloca a vida é o ataque. Vários que morrem na rua jogavam demais e morreram por crack. E queriam ser crack, entendi que corre pelos fiéis. Vários que morreram vendendo quando eram pra ser o camisa 10. Ah, o camisa 10, muitos morrendo pro ópio. Sem saber, parceiro, eu corro na rua. E saber disso é óbvio. Vendo que o bagulho é louco, entende, parceiro, que agora sem caô, na minha quebrada existe 11 crack, nenhum virou. Nenhum virou, infelizmente. Existe 11, existe mais. Todos aqueles que correram, que eram Jesus, foram pregados como Barrabás. Colocam para trás, é óbvio, mas coloco eu tô na minha mão. É óbvio, mas mesmo assim todo dia tenho que explicar que eu não sou um ladrão. Ai, não sou um ladrão, entende, parceiro, a rima é doida. Só que eu sou o pique de, mas eu sou vida louca. Vendo que o bagulho é louco, entende, isso é de freestyle. E talvez o Michael Jordan incorpora até um Tupac. É tipo Dimas, o primeiro vida louca da história. Entendi, esse é o legado. Até o primeiro vida louca da história já tava sendo crucificado. Entende, dá do outro lado. Agora como eu faço incendeia. Agora eles não crucificam, infelizmente só jogam na cadeia. Ah, entendi, meu parceiro. Só que agora não existem. Faço o rap que é louco, não crucifica. As palavras que eles dizem. Vendo que o bagulho é louco, entende? Sem caô, sem dó. Aonde botam palavras são iguais ataques. Onde várias palavras, vários ataques se coloca que estão nessas propostas. Infelizmente a gente tem que carregar muito mais de uma cruz nessas costas. Se colocam as respostas, colocam eu faço, eu tô pela dor. Vários que estão e salvaram, na minha quebrada foram salvador. Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Porque terminou, que acho que o Alencar foi esperar o barulho de mão pra cima. Suco! Segundo round, né, pai? Acorda pra vida! Acordar pra vida, pô! Bota a mão pra cima, quem não quer ver rima repetida. Para de mandar suporte e só rima repetida. Acorda pra vida, acorda pra vida. Toma um tchulala com essa rima repetida. Acorda pra vida, acorda pra vida. Vendo uou, tá de 3, 2, 1. Falo da realidade, até fico pasmo. Fala da quebrada pra quebrada, é meio pleonasmo. Então mudamos de assunto, trago assim na reveria. Por muito mais se traga sobre sua alegria. Ô suco, não vou falar sobre o seu vulgo, porque eu sei que isso deve ser até meio frequente. Mas eu coloco, pois eu sou o suco, o tal da confusão. Então o suco hoje entra na sua mente. Do próprio suco que cê toma ou que tem o gole. Vê se tanto mesmo que cê dá o engolve. Cuidado pelo santo, a guerra que garanta. Pois toda sexta-feira no metrô já é uma santa. Que a rima teia, eu taco fogo, pois tô na santa ceia. Passa que o bagulho é louco, tá ligado, sapatinho. É o suco que Cristo toma, tô pique vinho. Vendo que o bagulho é doido, só que não sou o Yukino. Só que eu sou Yukina fazendo o jutsu. Passando na visão, cê pega, eu com o traje com a katana. Eu tô não só no jutsu. Entende que cê corre agora atrasado, como um vinho fui pisado. Com o tempo agora eu tô valorizado, se coloca. Então tô nessa bota, essa é a santa ceia, mas Judas aqui não cola. Aqui não cola, parceiro, eu vim do gueto. Cê acha que tem valor porque te botaram preço. Vendo que o bagulho é doido, é muita treta. O Alencar na rua com preço na cabeça. Justamente, isso é diferente.
independente do valor. Uns que fazem por dinheiro e outros por amor. Mas eu não sou um produto à vaidade, pois o preço eu deixo pra esses que tem um prazo de validade. Prazo de validade, só que eu sou eficaz. Não tem prazo de validade, pois tenho vitamina a mais. Vendo que o bagulho é muito doido, é proceder a vitamina D de rap. Vitamina de rap ou vitamina C, todos aqueles que correrão agora volta pra você. Entendi porque cê tá no páreo, infelizmente a vitamina C. Vários sols que nascem quadrados. Ah, os que nascem quadrados não escondo. Fique chinês, fumei um, criei redondo. Vendo que o bagulho aqui é a proposta. Eu tô girando, corre o mundo mais rápido, igual uma roda. Barulho pra botar! Barulho pra botar! Começando por quem terminou, que acho que o suco foi superior, barulho mão pra cima! Alencar! Alencar! Suco! É isso, Alencar na próxima! Muito barulho pro suco!